What is the meaning? So drop your hesitation and come with me. Nothing that we say can hurt us now. Take this night and make it remember us. There's nothing stopping us now, so come with me. Oh,
Push it real good.
bumping hard like I wish you would. Now push it. Push it good. Push it real good. Push it good. Push it real good. Push it. Pick up on this. Oh. Pick up on this. Oh. Oh. Pick up on this. Pick up on this. Waiting, I know when you're going to be by my side.
y'all. It's like that, y'all. On the high tip, but the right tip. Yes, no, I'm never on a bike tip. I get active, and that's a factor. Mr. Lee, the reactor, the contractor. I last longer, when I rock the spot, I get stronger. So just listen, I'm not dissing. I just came to have fun and mention that I'm here to move you, to make you dance and groove you. It's my decisions, it's my intentions. Get busy.
Vaffanculo. Come on.
Let us take the
Bring it!
yourself now? Do you recognize the girl? The one who broke a thousand hearts, terrified the world. Long story.
Essa é a Side One Produções, programação Music Connection, o melhor da House Music, o melhor, todas as suas vertentes musicais, anos 70, 80, 90, 2000. Esse é o grande set. E você viu isso aí, cara? André Mota, que versão. Project cara, Pico, os vocais de Sabrina. Eu não conhecia. Time After Time, que tocou muito durante os anos 90, aí, começo dos anos 90, né? Bacana. Bem legal que ano aí, que é essa cara? Versão aí? Isso daí é 91, 92, alguma coisa assim. É 91, eu acho. Bem legal, cara. Ela vem numa batida freestyle e depois ela muda, né? É, bem bacana. Muito bacana. Project P com os vocais de Sabrina. A Sabrina. Sabrina do Boys, Boys, Boys. É isso aí, Sabrina Boing, Boing. Boing, Boing, ela mesmo. A Sabrina da... Ela tá meio mostrando as tufas, né? Deixa eu tocar um fundo aqui. Pode. Tocar um fundo? Deve. Lembra dessa? Ó. Oh. Bass. Vamos lá. A gente já vai fazer um setzinho de bass. É bass, hein? Né? É bass, hein, mano? Dá vontade de deixar arregaçar o volume aí. Aí chamou a polícia pra... Olha isso, mano! Sensacional. DJ Man era o cara, né? Muito bacana, André. Fez remix pra uma pá de gente, né? DJ Man era o cara. Meu velho, só discão, hein? Que você trouxe hoje, hein? É, trouxe. Relembrando aí, né, a época da House Music, o auge da House. É, o começo. O auge da House Music, o começo, né, aí do... O pré-euro, né? O pré-euro, exatamente, exatamente. Tocou KC Element, Guairão, que eu amo de paixão. KC Element, inclusive quem me passou esse disco foi o Marcelo Marques, cara. Vamos trazer ele aqui? Traz. Vamos trazer ele aqui, muito bem-vindo. É o Marcelo Carioca, né? É o Marcelo Carioca. Bem-vindo, demorou. Traz ele aqui. Mas ele falou que tem que avisar pra ele um mês antes, pra ele treinar, porque ele tá destreinado. Olha que o cara, velho. Que isso, para. Cara é mestre. O cara é monstro, velho. Monstraço. Tocava na Help, tocava num monte de casa lá no Rio. Galera, lá. O negócio é o seguinte, eu dentro desse saquinho aqui, ó, não tava interagindo no chat com vocês, porque eu estava marcando o nome de um por um que tava aí no chat, beleza? Vai rolar o sorteio, o André que vai ter a honra de tirar o nome aqui. Eu peguei o nome de todos, não fui injusto. Olhei tudo, os participantes. E quem vai enfiar a mão no saco vai ser o André. E ele que então, vai balançar. Eu quero agradecer aí, antes de mais nada, agradecer ao meu amigo Flávio Barros do canal, do site Curto Vinil. A galera que gosta do disco de vinil, Davi, Pix. Opa, dá uma chegada amantes lá, cara. Tem um montão de coisa bacana no site dele. Vamos, depois você manda o link pra mim. Vamos visitar lá. Então, agradecer aí ao Flávio Barros, que sempre me dá uma moral, meu amigo há anos. Tá? Bacana, um abraço. E agora me apoiando em todos os lugares que eu vou, ele me apoia. Show. E estamos aqui com a camiseta dele, deixa eu abrir a camiseta. E bem-vindo à família Side One. Espero que vocês se inscrevam, acompanhem as programações nossas aí. Bem-vindo à família aí, curte com a gente. Tá aqui, olha camiseta que bonitinha. Aí, que bacana. Olha que bonitinha a camiseta dele, ó. Atrás, um pequeno loginho dele. Pô, fala pra ele mandar pra mim um tamanho 4G aí, tá pô. Tá aqui, ó. Tem tamanho 4G, Flávio? Eu acho que não tem, cara. Pô, manda pra mim aí, pô. Pra mim fazer a propaganda aí, ó, pô. Ó, cara, eu vou falar pra você. Falar pra você que chegou uma GG lá e foi confiscada pela patroa. Foi mesmo? Pô, velho. Aí... Ah, bicho. Quando eu compro camisetas temáticas, tipo coisa de DJ, que a galera sabe de onde vem, eu sempre tenho que comprar duas. É, velho. Porque ela confisca. Ela vai lá e... Ela confiscou. Ela gosta, velho. Ela gosta disso aqui, cara. Bacana, é muito legal. Gosta, cara, de música. É, tem que ser. É duas, velho. Bacana. Senão é isso. Senão não rola, é. Musicalidade sempre, isso é a cara da Side One Produções. Mais uma vez, parabéns vambora pelo seu set aí. Parabéns pelo set do Pix, né? A abertura do programa aí, o Pix, infelizmente... Vamos dar o set list? A gente teve um probleminha aí de direitos autorais, mas parabenizando também o Pix aí. Que é o na última, né? Certíssimo. Ó, oh, Marcelo, para com isso, cara. O cara é monstro, velho. Eu, hein? Tá de bobeira, ô, mano. Ô, Valdir aí. Tá Valdir, de bobeira, Valdir. Seu nome tá no saquinho aqui já, viu, filhote? Valdir, tá, seu nome tá no saco. Olha o Davi, cara. Seu nome tá no saquinho, falei. Seu nome tá no saquinho. Vamos dar um set list antes da sorteio? Manda, o que você tocou? Vamos, manda vamos pra lá, nós. Vamos lá. Project P. Aí toquei aqui o... Pat Mike, versão Hot Tracks, muito show. Show essa daí, hein? Também OMD Pandora's Box, galera gosta. Boa. Bob Sinclair, Love Generation. Love Generation, essa linda música canção. Essa música é, mano, show de bola. Foi a abertura do Luciano Huck um tempo, essa música. Bela canção. Deixa eu ver o que mais aqui. What's Your Name, Zino? Zino, New The Beat. The Return, a sou versão... Sou suspeito de falar de New Beat. Amo de paixão.
Aí toquei o DJ Pierre, a cabeça pensante do Magic Marmalade, né, cara? Opa. Feel the Heat, essa música é uma pedrada. Eu também quero, cara, ó. Fazer a cabeça do Pix aí, ó. O Pix ficou me trolando esses dias aí, que ele quer um disco meu que eu tenho também aqui. Aí, vamos trocar, né? Véi. Brincadeira. Vamos trocar, velho. Então, dá pra mim o Pierre, traz semana que vem. Olha, olha, velho, olha. Aí, tá aqui, ó. Chantagista. Was Not Was. Também tô aqui, ó. Was Not bacana, Was. Bacana, bacana. Foi mesmo. Aí, foi mano. Mesmo. Um aí disco. Azedou, hein? Aí azedou, hein? Já me deu um disco. Já me deu. Ele já me deu um disco mesmo. Já me deu um disco mesmo. Bom, continuando aqui. Vai lá. Was Not Was. Boa. Esse muito daí legal, tempo. Esse tenho 12, mas faz tempo que eu não toco. Também Joy Joyce e Baby Baby. Baby Baby. Que pra quem, não sabe, Jaco Bontemp. Isso, Lee Merrill. Aí tivemos aqui, ó, Don't Miss the Party Line, cara. Isso daqui é dispensa comentário, né? Isso aí eu lembro do programa do Gugu, cara. Lembra que ele fazia no SBT? Ele usava essa música. Don't Miss the Party Line é muito show. 1990. Ah, tivemos também o Goyon, que é a música que você curte, né? Casey Element. Casey Element é uma pedrada. Essa música aqui, esse disco aqui, Marcelo Marques me deu de presente de aniversário, cara. Ô, Marcelão, mandou pra mim também meu aniversário mês que vem. E detalhe, falta um mês certinho. Aí, ó. Oh, olha, aí, bem ó. Lembrado. Aí, ó. Aí, ó. Ô, Marcelo Marques, manda pra mim. Meu aniversário falta um mês certinho, dia 26 do mês que vem. Marcelo. Aí, manda pelo André aqui, ó. Vem, e vem aqui no estúdio logo. Treina com o Cerato, hein? Se vier com um disco aqui, já sabe. Vai lá, André, manda ver. Deixa eu ver. Deep in My Heart. Deep in My Heart é o... Clubhouse. Clubhouse. Muito show. Do I'm Alone e... Também do Magic... Billet. É. Também, não, é o Billie Jean, é, né? Não, take o Your Time, Take Your Time. Não o mesmo do Billie Jean? É o mesmo do Billie Jean. É, então, tem Take fez. Your Time, tem... Sim, ah, sim, aí tá falando de recente. Falando lá atrás é Do It Again. Do It Again, é. Tem beleza. I'm Falling Too. Isso, ah, tem vários, né? Clubhouse. Aí, Do It Now, Do It Now, Do It Now é o... Do It Now, Magic Marmalade. É o Pierre Ferold, né? Ah, Not Real Presence, Tic Tic Car. Tic Tic Car. Isso aí tocou pouco também, né? Você é louco, então, só cobra. Tá chegando a hora do sorteio. Aí, ó, Ritmo della Noite, Mystique. Isso aí, Julinho Mazei, Radiofly, 1990. Mano. Ele adorava de falar em cima dessa música, ele deixava de fundo, eu tenho na minha fitinha até hoje, arrepia lembrar disso. Ritmo della Noite é o seguinte, né? Isso é festa, né, velho? A cara da, Side One, Ritmo della Noite. Aí tivemos aí o Mesopotâmia. Sim, também outra música que fazia uma cara que eu não escutava. Fazia tempo que ninguém tocava. Bacana. Aqui é... Pô, você tocou só Two Pepa. Aqui é, Push. Então, aqui é, Two Brothers. Two Brothers? Não, Two Brothers não, é Two Boys. Two Boys. I Wanna Let You Down é Two Boys. Certo. Two Boys, aí Sissy Music Factory, uma das melhores, tá aqui, essa ó. Essa eu amo de paixão, essa eu toco sempre. Just a Touch of Love, essa música, 1991. Cara. 1991. Os caras são brincadeira. Aí teve aqui, Lee Merrill, aquela versão Chicago, que é uma pedrada, né? Mr. Lee, Get Buzzy, Remix. Rosala, esse daqui, cara. Esse Mega Mix é lindo, hein? Irmão. Vou contar aquela história. Conta. Rapidinho. Esse disco aqui, quando eu vim do Rio pra cá, eu deixei esse disco lá. Eu vendi ele lá. Vendi. Aí um dia, uns 4 anos atrás, um cara anunciou um lote de disco e me interessou esse lote. Eu comprei o lote. Certo. Cara, chegou esse disco junto. Esse disco é o meu, cara. Ele comprou o disco de volta. Tem... Saiu um milhão, velho. Tem o meu nome e a etiqueta do Clube Troianos aqui, ó. Onde eu tocava no Rio. Que bacana. Olha isso, cara. Isso aqui não tem... Tem acreditado no mundo da volta? Os discos dão da volta. Não tem preço, irmão. O disco da volta. Aí teve aqui, ó, Salt and Pepper. Push. Lindo. Running, do Information. E a primeira que eu amei de paixão. Aquela que não tem 12. Come With Me. Tá aqui, ó, Come With Me. Essa música não tem 12 polegadas. A galera que toca, toca daqui, ó. Exatamente. E assim foi a nossa participação hoje. É, tocou... Então, Not Real Presence. É. Tocou Tica Tica. Tica Tica, é legal. É isso aí. Sensacional. E bom, agora vamos sortear, vambora. Né? Vambora. Segura galera, aí. Cadê só avisando. A Mariette pra segurar? A Mariette nem apareceu no chat. A Mariette é brincadeira, né? Eu liguei pra Mariette, pro Piuí, e falei, eu tô fazendo comida. A Lana tá pondo ele pra cozinhar, fazer tudo. Ele tá fazendo feijoada, então, né? Pelo amor de Deus, né, velho? Galera, mandando um abraço. Meu... Eu não consigo pegar os nomes, mas ó, o Jucimar entrou. Grande abraço pro Jucimar. Jucimar que é brother do Vandal também, se eu não me engano. Ó, meu amigo tá Thierry, Guinó. O Thierry Becks.
Quem mais? O Luciano Zelli, Fábio Cojo, cara. Fábio Cojo, é o cara. Fabião. O Fabião tá pra, faz tempo pra que ele veio aqui. Vamos ajeitar, né? Isso aí, né? Vamos ajeitar essa parada aí, né? Isso, o Vagnão, que tá chegando por aqui também, aqui da Side One. Isso, manda. Oh. Anderson Alves, canal Nova Track. Canal Nova Track é o Mano Agulha. Mano Agulha, o DJ Agulha? É o DJ Agulha da Chic Show. Ô, grande abraço aí, Mano Agulha. Curto Vinil é meu amigo Flávio Barros aí, o nosso bacana, patrocinador. A Dilminha é nossa moderadora, o Evandro, o Fábio Gomes, Fábio Cojo, Flaviana Costa, o Guinó, a Ju, Luciano Zelli, Marcelo Carioca, Marcelo Mendes, Paulo Henrique dos Santos, Thierry Bex, Valdir Costa, Vavá, Whitney Flash. E mais tantas pessoas que tantas passaram, outras... né? Não, mas tem mais gente aí também. A gente não consegue. A Janaína é a patroa do Guinoseira. Ô, que bacana. Bem-vindos. É uma satisfação muito grande ter vocês aí com a gente. Ah, Juliana Dospi. Ah, Ju também, a Juliana Dospi. Juliana, seu nome também tá aqui, viu? DJ Juliana Dospi, em breve... Você é professor dela, né? Eu tô ensinando ela no vinil, né? Vamos trazer ela aqui um dia. Juliana. Juliana, tem que voltar aos treinos, hein, cara? Ó, promessa aqui, ó. Davi Pix, a gente vai trazer você num sábado pra você vir fazer uma apresentação aqui. Exatamente. Isso, mas a gente vai trazer ela. Ela vai desenrolar no vinil. Vamos desenrolar, ela vai vir aqui. Vai ser uma honra trazer ela aqui. Isso, é isso aí. É isso Itali aí. Vamos treinar. Vamos chamar vocês sim. A gente não esqueceu de você. Você é um dos novos talentos aí que dá sequência aí a Dance Music, a House Music. Né? Eu tô sempre de olho nas suas lives, viu, Ju? Você pensa que eu não tô vendo? Eu tô vendo. Às vezes eu tô trabalhando, tô na sua live. E tem mais gente na live tô dela de olho do em você. Que algumas outras lives por aí, sim, viu? Sim. Porque tô apreciando, é uma menina nova que gosta das músicas antigas. Cara, isso aí 13 vem dos anos, pais, irmão. 13 anos vem, ela tem. Isso é dos pais. É os pais que passaram, né? Cara, o Ricardo. As músicas, os conhecimentos. O Ricardo é um cara sensacional, cara. O pai dela. Um abraço dela. Pra família Dospira aí. Ricardo, sensacional. A mãe dela ainda não tive contato. Mas pelo que eu vejo, cara, sensacionais aí. E a Juliana, cara, tá aí, ó. Na crescente. A gente vai se aposentar. A gente tudo um dia vai parar e ela que vai dar continuidade, vai ser uma das, vai dar continuidade aí. Ela falou, chifre errou, mas vai fazer. Sabe por que ela vai fazer? É. Porque ela bota o coração na coisa. Eu sei disso. Toda vez que a gente bota o coração na frente, a gente faz, cara. E o Pix sabe, o Pix já me conhece faz tempo, eu não faço média com ninguém, eu não faço tipo, porque eu tô em frente às câmeras. Eu falo mesmo, aprecio o trabalho dela, ela é uma menina que tá aprendendo a cada dia, eu tô sempre vendo. Então, merece vir tocar um dia aqui com a gente, aqui vai ser uma grande honra. Ah, encostou o Vagnão aí também. Ó. É, o Vagneiro, você é louco, o Vagneiro é de casa, né? Vamos sortear? Vambora. Vamos lá? Vambora aqui, ó. Você vai ter a honra de sortear aí. Todos os nomes estão aqui dentro. Meu amigo Davi Marques fez aqui o recorte enquanto eu tocava o set, vamos ver? Isso. Vamos ver quem sai aqui. Se for o Cojo, tem que ser 3G, né, cara? Aí como é que vai ficar complicado, Cojo, né, mano? Difícil, hein? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ler aqui, porque de repente você não entende minha letra. Michele Alves. Faturou. Se tiver, fala no chat aí. Se for de São Paulo, vai marcar um local pra retirar junto comigo, tá? Detalhe, a pessoa tem que estar no chat. Porque é o seguinte, a gente não vai ter nem referência, nem ela vai saber que ela ganhou. Exatamente, Michele Alves. Contato é 3. Michele Alves, 1, 2, 3. Nada, sorteio próximo. Tem que ser rápido, senão a gente vai ficar aqui até amanhã. Michele Alves, vamos lá. Mais um aqui, ó. Não tá, perdeu. Vamos ver. Rápido. Opa. Pegou dois aí. Pode aí, Davi. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. A Vânia. Cadê a Vânia do céu? Vânia do céu. Ela não tá aí, ó. Mas a Vânia, vamos entregar pra Vânia, né? Mas a Vânia não tá, né? Não, a Vânia não tá. Não é pra gente não ser injusto, é verdade. Pra não ser injusto, Vânia não tá. Vânia não tá, passa aí de novo. Não rolou. Mais Vânia um. Não tá. Dá o presente aí, quem tiver, hein? Fica na escuta. É só quem tiver, infelizmente. Vamos lá, mais um. Vamos lá, Vânia. Até sair, hein? Até sair. Uma hora vai sair. Quem é? Fábia Vasconcelos. Fábia tá por aí. Fábia Vasconcelos. Fábia não tá também? Ih, a galera que saiu. E ela ficou mó tempão, hein? Ela ficou mó tempão aí. A galera que saiu perdeu. Vai de novo. Mais um. Até sair, hein? Manda ver. Vamos lá. Próximo nome é? Thierry Bex. Thierry tiver aí, Thierry. Thierry tava até agora, hein? O Thierry tava aí há um minuto atrás. Cadê Será? O Thierry? Thierry? Cadê? Ah, Thierry. Cadê você? Thierry era o cara, mano. Não tá. Próximo. Ah, tá de brincadeira que ele foi pra outra live.
Não é possível? Ah, tá aí, ó. Ele tá aí, aí, ó, lá, tá aí, tá aí. Lá, ó. Olha o Thierry. Olha o Thierry. Thierry ganhou. Thierry ganhou a camiseta aqui, ó. Segura do outro lado aí. Ganhou uma linda camiseta aqui, ó. Hoje da programação. Ganhou a camiseta com... Ele tem o seu contato, tem contato, tem contato. Thierry Bex. Parabéns, ganhou Thierry. A camiseta do meu amigo Flávio Barros, do site Curto Vinil. Ele curte boa. Vinil, inclusive, né? Lógico que gosta, gosta demais. Thierry, parabéns. Depois você fala com o André aí. Me chama aí no PV aí, aí pra gente pra gente desenrolar o endereço, beleza? Tá bom, parabéns. É galera, até próximo sábado. É isso aí, se Deus quiser. Beleza. Galera, vou derrubar a live. Por causa que já deu tempo, senão eu vou tocar já. Senão vai dar tela preta. Vai dar aquela tela preta chata, né? Trocar a chavinha, né? E vou trocar a chave. Espero que vocês voltem, né? Rolou o sorteio, mas ainda vai rolar boas músicas. Ainda tem eu, tem um Pixote pra finalizar com o último set. E eu conto com a presença de todos vocês, tá bom? Voltamos aí em 2-3 minutos. Se vocês não receberem a notificação, é só entrar daqui uns 3 minutos lá, bater só apertar o F5 aí já era. E pumba, e vamos que vamos. Aperta o F5 e já era. Fechou, gente? Obrigado por enquanto. Voltamos em 1 minuto. Valeu! Já é!